E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Patife. Olha cá, se nós estamos novamente com o jogo que vocês fizeram voltar tantas vezes assim no canal, o feedback, os pedidos no Twitter, o seu joinha, o seu favorito, o seu comentário. Estamos aqui com mais uma vez Plague Inc, pessoal, cenário oficial. Patife, para de jogar Peste Negra, galera. Eu quero jogar Peste Negra pra liberar os outros cenários, ó. Todos eles, pra liberar todos, tem que jogar o Peste Negra. E vamos jogar novamente Peste Negra, e dessa vez eu vou colocar aqui o nome da doença de Pati no nível casual, tá? Como sempre, a doença vai ser a Patifite Aguda. Eita, pô, o que é Patifite Aguda? É você ficar pegando a doença do Patife, né? E eu vou ser o primeiro infectado. Ouvi muitos comentários, ouvi muita gente falando sobre diversos lugares, e ouvi muitas dicas, então eu vou mudar um pouquinho a estratégia hoje. Não vou tentar deixar o vírus complexo, não vou embaralhar o sintoma, não vou embaralhar o negócio até o nível alto, embaralhar o gene lá e tal. E falaram pra eu começar na Rússia, muitas pessoas falaram pra eu começar na Rússia, o que eu acho estranho, porque é um país úmido, velho, caralho, é um país úmido, rural e frio. Bom, vamos arriscar começar na Rússia, porque, mano, um russo doente, meu Deus do céu, né, moleque? O bagulho deve ser louco. Tá, então o primeiro balãozinho já clica aqui, já temos infectados já na Rússia. Vamos dar só uma olhadinha no país, né? Eu preciso ver informações do país. Como é que eu vejo? Não, é daqui, né? Rússia. Negócios como sempre, sem nenhuma pesquisa médica sobre a tal doença. Rural, beleza. Se ele é rural, então a gente vai começar a espalhar esse vírus pelo gado, pessoal. A gente vai transmitir então ele pelo gado, mas antes eu preciso colocar o pontinho no ratinho, né? Vamos dar um pique aqui, vamos juntar uns pontinhos de DNA, ficar com o botão aqui no esquema para pausar qualquer coisa. Opa, aqui beleza, ponto de DNA, deixa eu tirar o zoom que tá com um pouquinho, tá me atrapalhando. Vamos deixar o jogo rasgando aí, outro pontinho tá se espalhando pela Rússia. Ok, crise no banco Goldman Stanley. O banco de investimento reportou hoje perdas catastróficas devido a um erro técnico no seu gerador de números aleatórios. Ok, nada que eu possa mexer no vírus, né? Nada que vai influenciar assim tão fortemente. Opa, aqui mais um pontinho, deixa aqui no talo, vamos lá. Jogar na velocidade 3 por grande parte do tempo. Pera aí. Uma equipe na Rússia identificou uma nova doença que foi chamada de Patifite Aguda. É bastante severa e deve ser investigada mais a fundo. Nenhum outro país relatou essa doença. Ok. Então eles vão começar a procurar a cura, eu acho. Ou não, eles só identificaram a doença, né? Eles só identificaram a doença, não é preocupante ainda. Patifite Aguda contaminou centenas de pessoas, ok? Beleza, molecada. É o seguinte, vamos começar a espalhar esse negócio aqui. Primeiro por ratos e agora por gado. A gente precisa de 8 pontos de DNA. Ok, simbora. Quando eles começarem a procurar a cura, eu invisto na dificuldade de pesquisa. Beleza, gado. Agora já é questão de tempo pra ela começar a se espalhar pelo mundo. Eu preciso colocar resistência a drogas, tá? E resistência ao calor também. Então vamos lá, vamos dar um pique, beleza. Ganhei mais pontinhos, resistência a drogas nível 1. Ok, vamos colocar resistência a calor agora. Vai ser a próxima etapa. E aí eu coloco transmissão por pombas também. Beleza, Patifite Aguda contamina milhares de pessoas, as pessoas estão bem doentes. Opa, já estamos espalhando por outros países aqui, molecada. O bagulho já tá começando a ficar legal. 0% da cura ainda. Sintoma modificado. Desenvolveu paralisia sem usar pontos de DNA. Será que paralisia mata? Eu espero que não. Vamos ver. Patifite causa coma e paralisia. Agente patogênico destrói neurônios motores para causar paralisia. Significativamente mais difícil de curar e pode ser letal, velho. Eu podia tirar, porque a gravidade dela subiu muito por causa disso. Mas a letalidade não. Bom, vamos deixar por enquanto assim, porque também vai atrapalhar nas pesquisas. Eu vou colocar pra pombinhos também espalharem, certo? Então todos os animais têm aqui. A gente vai agora colocar resistências à doença e habilidade de se transmitir pelo mundo, certo? Rússia começa a trabalhar na cura, ok? Eles não estão investindo muito pesado ainda pelo jeito. Vamos esperar surgir pelo menos 1%. Patifite está passando para mais países e a gente vai ter que... Beleza. Beleza. Ok. Pontinhos de DNA. Ok. Vamos dificultar a pesquisa, certo? Fazer um endurecimento genético nela. Colocar resistência ao calor. E eu preciso colocar para ela ser uma praga pneumônica ou uma praga septicêmica. Ok. É raro e muito letal, então eu não vou colocar septicêmica, eu vou colocar ela pneumônica. Beleza, três países todos cagados ali, a Rússia já está ficando toda fodida. Mas já está matando gente, já o que não era para estar acontecendo, né? Ah, mas tudo bem, vamos lá. Vou colocar ela ser uma praga pneumônica.
Agora eu vou comprar esses dois métodos de infecção aqui, né? Pelo ar e pela água, um. Então, beleza, simbora. Eita, porra, olha como é a força que a gente chegou na Turquia, moleque. Destruímos a Turquia muito rapidamente. Só que eu acho que ela tá muito letal, velho. Eu tô com muito medo dela estar tão letal assim. Mas tudo bem, vamos lá, simbora. 1% só da cura. A gente precisa dar um jeito de chegar em mais países, mano. Nas ilhas, as ilhas que me preocupam. Vamos lá, resistência. Opa, sintoma de supressão imunológica. Supressão imunológica, vamos ver o que que faz esse sintoma. Olha a Rússia, olha a Rússia, olha a Rússia pipocando ali, moleque. Cadê o supressão imunológica? Sintomas, supressão, necrose, ínguas. Coma. Ué, cadê o supressão imunológica? Não tô achando. Ínguas, necrose, lesões, febre, supressão imunológica. O agente se liga a linfócitos, suprimindo o sistema imunológico e permitindo a liberdade significativamente maior de mutação. Tá, pode ser letal. Beleza, letal ela já obviamente tá, né? Vamos começar a espalhar ela aqui pelo ar e pela água. Não, não. Pela água, ok? Depois eu vou comprar aqui o endurecimento genético 2 e o resistência a drogas 2 e resistência ao calor 1. Beleza, então vai, simbora. Turquia fechou as fronteiras, isso é um problema. Quando os países começam a fechar as fronteiras, me dá dor de cabeça. Chegou nos Estados Unidos, atravessou um continente. A Turquia já começou a desabar porque a doença se espalha muito fodamente rápida. Ok, resistência ao calor urgente. Eu preciso pegar, cadê? Resistência ao frio, na verdade, ao calor eu já tenho. Endurecimento genético. E o próximo é resistência a tratamentos com remédios. Mano, tá cruzando o mundo, velho. A Copa do Mundo foi cancelada devido ao medo de hepatite aguda. Ok. O bagulho tá sério, velho. A gente já dominou ali um belo pedaço da Europa ali. Colocada na lista de observação da WHO. Beleza, vamos dificultar um pouco a cura com remedinhos. E agora eu preciso melhorar a transmissão, sem sintomas ainda, e deixar o negócio se espalhar, velho. A gente tá dominando um baita pedação do mundo. Ainda o mundo não tá fechando os portos. O meu medo é aqui. Ih, caralho, já tem gente infectada aqui na Austrália, já. Na Nova Zelândia. Ninguém infectado na Nova Zelândia, na Nova Guiné, ó. 25% pronta a cura. Tá, vai acelerar a cura agora porque o Canadá também tá participando, certo? A gente tem que ficar de olho aqui. Vamos acumular pontinhos. Devagarzinho a gente vai colocando mais métodos de infecção. Ó, os genes foram manipulados. Que merda. Os países já estão fechando seus portos e aeroportos. Então acho que talvez agora seja um bom momento para fazer o primeiro embaralhamento, certo? Beleza, e transmissão? Dá pra gente melhorar a transmissão? É, a gente precisa colocar mais métodos de se transmitir. A pombinha vai pra onde? Eu já destruí a Rússia? Tá, porra, já destruí uma Rússia já. Ai, olha aqui, ó. Tem que chegar algum infectado aqui. Não, já tem infectado na Islândia, ok. Já temos infectados na Indonésia, ok. Beleza, vamos lá com calma. Opa, Nova Guiné infectados, beleza. Cadê Nova Zelândia? Meu alvo aqui é Nova Zelândia, velho, vamos lá. 50% da cura completa, vai dar ruim essa merda aqui. Vamos fazer... Não, embaralhamento só agora com 90%. Vamos dificultar o tratamento e vamos espalhar por pulgas. Beleza, que é o mais barato. Só pra dar um boostzinho no contágio. Vamos pra Nova Zelândia, gente. Vamos pra Nova Zelândia. Ela já fechou os aeroportos. Aí, entrou um navio infectado aqui. Boa, garoto. Entramos aqui. Ih, rapaz. Madagascar fechou sem infectados. Já era. Tá, o mundo inteiro quer desenvolver uma cura. Erupção, beleza, ganhamos mais um sintoma. Já ferrou, já tem muito país fechado. Bom, mas a maioria tem infectados. O meu problema tá realmente em Madagascar, né? Já era, não tenho como chegar, velho. Não tenho como chegar em Madagascar, eu vou perder por causa de Madagascar apenas. Quanto que custa o embaralhamento genético aqui? 30 pontos e mais um embaralhamento reforçado. Bem mais difícil de achar uma cura, também desacelera a pesquisa. 42 pontos eu preciso. Então eu preciso tipo de 70 pontos, velho. Vamos ver quanto que eu consigo aqui. Qualquer coisa eu tiro uns sintomas. Vamos lá, galera. Vamos lá, pessoal. Tudo
Tendo até que bem, 32. Vamos esperar chegar em 90%, que o pessoal falou que quando eu faço embaralhamento com 90%, o dano pros caras é cabuloso. Explosão nuclear na Noruega. Nova Zelândia tem infectados, estão crescendo infectados pelo mundo inteiro, Indonésia e tal. Puta, mas Madagascar vai me ferrar, mano. Porque eu não cheguei em Madagascar, velho. 96.95, beleza, tá na hora de fazer o embaralhamento. Cara, eu preciso muito fazer o embaralhamento reforçado. Baixou, mas não segurou, não. Ai, meu Deus, 90%. 91%. O presidente pegou a patifite aguda. 12 pontos. 93 da cura, 95 de novo, ferrou. Ferrou porque eu não tenho mais. Eu não vou ganhar mais DNA. Eu não entrei na África. Eu não cheguei nem perto de entrar na África. Madagascar, ó, o continente inteiro fechou, velho. Cacete, mano. A cura para a patifite aguda está completa. Agora é só acelerar e esperar a minha derrota, jovens. Eu não sei se eu consigo, sei lá, colocar um sintoma diferente. Tipo, só para dificultar um pouco. Vamos ver se muda alguma coisa. Nada, não mudou nada. Já era, já. O mundo está se curando, jovens. Mais uma derrota na peste negra, meu. Pois é, ó, segui muitas dicas de vocês. Conto com mais dicas nos comentários desse vídeo. Se você gostou do vídeo também, não esquece de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito, se inscrevendo no canal para muito mais conteúdo. Queria agradecer o apoio de todos vocês que assistiram até aqui e dizer que eu lhes espero em uma próxima. Pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Um abraço do Patife, até a próxima e valeu!